E acima de tudo, o objetivo é degustar o destino do Rio de Janeiro, saborear não só as belezas, os atrativos para a cidade que o Estado tem, mas acima de tudo, desse grande produto da gastronomia, que é um setor, como eu falei, de grande desenvolvimento e de alavancagem do nosso turismo. Parabéns, boa noite a todos, obrigado e vamos à festa, vamos degustar mais um pouquinho depois. Lançamento do Brasil Sabor, do evento Brasil Sabor 2011. Gostaria de saber do senhor Luciano Bartolomeu, diretor executivo da Abrazel Rio de Janeiro. Um ano após o evento que participamos aqui, a TV, jornal Folha do Litoral, o que o senhor tem a falar dos avanços desse evento e dos participantes? Eu fico muito feliz que a presidente da seccional, a Ana Maria Torres, está fazendo um ano de gestão, né, e está fazendo o segundo ano do Festival Brasil Sabor aqui no Museu da Arte Moderna, um lugar maravilhoso. Os convidados são os clientes dos restaurantes. Os restaurantes são os restaurantes de Paraty, estão vindo da Angra dos Reis, cidade do Rio de Janeiro, Niterói, região serrana, colocando o que há de melhor em seus estabelecimentos. Isso para já preparando já para a Copa do Mundo. Por que o Brasil Sabor existe? Para que a gente possa melhorar a gastronomia brasileira, que a gente possa estar preparado para grandes eventos, como as Olimpíadas, como a Copa do Mundo, que eu falei ainda há pouco, né? E isso é a função da Abrazel. Em relação à gastronomia sustentável, que recado o senhor daria para esse pessoal? Ninguém trabalha sozinho, a gente tem que se reunir, né? Não existe concorrência, né? Existe concorrência desleal. Concorrência leal é juntar todos os empresários, e isso eles estão fazendo em Paraty, para em prol quem? A sociedade. A sociedade quer o quê? Serviço, alimento seguro, né? Essa questão de responsabilidade social e ambiental, né? A gente fala a questão do óleo, do lixo, né? Gastronomia sustentável, e a Brasil, essa é a bandeira principal. Alimento seguro, né, a sustentabilidade de todo o sistema, e com o restaurante fazendo o que eles gostam, servir bem os clientes. Eu sou Jorge Ferreira, sou agricultor agroecológico, trabalho com agroecologia lá em Paraty, tenho o meu sítio, o sítio Bela Vista, faço parte do movimento da gastronomia sustentável de Paraty, vendo para alguns restaurantes, e fui convidado pelo Abrazel para vir participar desse evento aqui no Rio, no MAM. E estou muito satisfeito, né? Muito feliz de ver esse evento acontecendo. É uma coisa muito legal, muito fortalecedor, né, para a gastronomia do país. Eu acho que é muito fundamental para a economia até do país. Estou super feliz. Olá, boa noite. Meu nome é Camila Paiva, sou do restaurante O Café. Estou participando dessa feira de gastronomia, trazendo a lasanha de palmito pupunha in natura, que é a bandeira que eu carrego do restaurante O Café. Faço parte da gastronomia sustentável e hoje eu vim com a minha lasanha com o sabor de 3 queijos com tomate seco. É muito importante nós estarmos aqui trazendo não só a gastronomia sustentável, como o nome de Paraty, para ficar conhecida a nossa cidade, gastronomicamente falando, muito bem conhecida, e é muito legal estar aqui. Muito obrigada. Oi, gente, eu sou a Luciana, proprietária do Bistrô Alquimia de Sabores, na Ponte Branca, na Estrada Paraty Cunha. E hoje estou presente aqui com mais 6 restaurantes no evento do Brasil Sabor, que a Abrazel está fazendo. E eu trouxe uma comida deliciosa, que é o caviar da roça. É muito bom e daqui a pouco todo mundo estará aqui para aproveitar. Bonsoir, meu nome é Christophe Legrand, eu sou chef de cozinha do restaurante Voila Bistrô na Paraty Cunha. O prato que eu faço hoje é velouté de palmito fresco com bolinho de queijo de cabra seco. Eu acho que todos esses produtos estão próximos de Paraty. Eu acho muito importante que a gente comece a pensar à sustentabilidade dos produtos que nós utilizamos no nosso restaurante. É bom para o cliente, é bom para nós. Merci.
Sou Paulo César, o Caju, lá de Paraty, do restaurante Casa do Fogo. Estou participando mais uma vez do Festival Brasil Sabor, que é um evento que acontece no Brasil inteiro, realizado pela Abrazel, um evento grande. E Paraty está participando pela segunda vez, dessa vez em 2011, estamos participando com oito restaurantes. Eu acho muito importante isso, que a gente sempre traz os produtos da gastronomia local sustentável de Paraty, os produtos nós compramos lá mesmo, dos produtores. E esse ano nós estamos fazendo um prato que é o riso polvo maracujá. Eu queria agradecer a presença dos restaurantes que vieram aqui no Rio de Janeiro, né, para representar, e agradecer muito ao apoio da Secretaria de Turismo de Paraty. Boa noite, eu sou a Erenice. Eu vim representando o Bistrô Brasil, trazendo de Paraty a gastronomia sustentável. A gente trouxe uma paella de caiçara, que foi desenvolvida pela nossa chefe de cozinha. A gente faz releituras de pratos brasileiros e outros pratos. E, enfim, a gente veio trazendo essa e aguarda que outros restaurantes participem nas próximas vezes. Senhor Eduardo Caetano, gestor do programa de reaproveitamento do óleo vegetal do estado do Rio de Janeiro. São 3 anos de PROVE e mais 2 anos da sua gestão. Quais frutos, concretamente, o senhor pode relatar? O programa de reaproveitamento do óleo vegetal do estado do Rio de Janeiro vem cada vez mais se consolidando como um grande programa de governo, como um programa ambiental absolutamente correto, coletando, em média, 400 a 500 mil litros de óleo por mês. Fiquei muito satisfeito pela oportunidade que a Abrazel agora demonstrou interesse em conversar com a gente e expandir esse programa para todos os seus associados e para todas as áreas de atuação da entidade. Eu posso dizer que eu já atuo com a Abrazel em Paraty, pelo fato que Paraty tem um excelente programa de coleta de óleo lá, supervisionado e colaborado pelo PROVE, aqui no Rio de Janeiro, na Secretaria de Estado do Ambiente. O seu ponto de vista em relação à parceria INEA, PROVE e Abrazel? Ah, é fundamental. A INEA, o PROVE já estão trabalhando, a Abrazel também, em relação à questão do óleo. E a Abrazel vai assinar um convênio para que a gente possa levar isso, né, não só aqui para a região serrana, esse trabalho que está sendo feito, mas junto, né, levar para o Brasil inteiro. Presidente da Abrazel Rio, senhora Ana Maria Torres, quais os frutos da parceria com os restaurantes de Paraty, que surgiu a Abrazel Paraty, com a gastronomia sustentável? Esse ano nós começamos essa parceria com Paraty, entrou como uma seccional e foi muito bom, porque Paraty é uma graça de cidade, é linda, eu adoro. E tem restaurantes maravilhosos. Então, eu acho que contribui muito para a gastronomia do estado, né? Então, e justamente que eles têm a parte toda de peixes e frutos do mar fresquíssimos. Então, eu acho que foi muito boa essa parceria. Estamos com o senhor Celso Merola, que é chefe da Divisão de Política Agrícola do Ministério da Agricultura no Rio de Janeiro. Há pouco você falava da questão do selo da cachaça de Paraty, e eu gostaria de saber se essa política da certificação através de um selo também se aplica à rede da gastronomia sustentável. No caso da cachaça, aquele selo é basicamente um símbolo, né, que significa que a cachaça de Paraty representa uma indicação geográfica. Ou seja, existe tradição em Paraty na produção de cachaça. E esse selo agrega com certeza valor ao produto, né? Com relação à gastronomia sustentável, a gente já está trabalhando há algum tempo com o pessoal de Paraty, né? Com Domingos, com o pessoal dos restaurantes, dos produtores. E o que a gente tem visto, né? Que esse movimento, ele resgata uma série de coisas que a gente considera extremamente importantes, né? Primeiro é essa relação dentro da cadeia produtiva. É o restaurante poder ter uma relação com seu fornecedor, uma relação de outra forma. Quer dizer, ele conhece o fornecedor, ele sabe que o cara está fornecendo um produto de qualidade, né? E essa confiança é fundamental.
Fora isso, a gente tem todas as questões relativas à sustentabilidade, que são fundamentais hoje, né, para a gente poder ter um planeta mais equilibrado, uma condição de vida melhor para a população. Meu peixe, Paraty, é uma cachaça, minha cachaça é Paraty. A cana virou bebida, a cachaça um alimento. Peixe seco com farinha, varanda da terra o sustento. Azul marinho, um bicho aipim, uma noite vazia. Preparado para festejar mais um dia de alegria. Paraty é o meu peixe é Paraty, Paraty. É uma cachaça, minha cachaça é Paraty, Paraty. É o meu peixe é Paraty, Paraty. É uma cachaça, minha cachaça é Paraty.